Vamos a Foz do Iguaçu, com a participação da Rádio Cultura M. A pergunta é de Cida Costa. Alô, Cida, bom dia. Bom dia, Luciano. Bom dia, doutor. Minha pergunta aqui de Foz do Iguaçu é uma realidade que a gente sempre debate aqui na cidade, em eventos ligados ao assunto, que é a questão de fronteira, a nossa questão aqui de fronteira. Recebemos turistas nacionais, internacionais, a IAD Sul, que nós temos a IAD aqui em Foz do Iguaçu, caminhoneiros vindo de vários países que passam por aqui, dão entrada ao Brasil por Foz do Iguaçu, vindo pela Argentina, vindo pelo Paraguai. Então, nós estamos em uma fronteira. A minha pergunta é a seguinte, não teria que intensificar esse trabalho também na cidade de fronteira? Qual é a preocupação do governo com relação à cidade de fronteira? É uma boa pergunta também, Cida. O departamento tem um programa que foi lançado em final de julho pelo ministro, que foi com o SESC-SENAT e com os caminhoneiros, que é um programa interessante também, que é discutir com eles, com essa história de ficar tanto tempo fora de casa, situações de risco maior, de vulnerabilidade maior, tanto na informação, mas com a presença também do preservativo, do insumo. A fronteira sempre é problema, né? A fronteira, para vocês, o problema, claro que a HIV AIDS é parte, mas é uma fronteira muito permeável, que muita coisa acontece, que é necessária a presença em todo sentido. Um país com uma fronteira seca de quase 8 mil quilômetros, nós temos dificuldades enormes. Então, nós temos que lutar cada vez mais que cada local, e eu repito isso várias vezes, o Departamento Nacional é parte de um grande processo que envolve Estado e município, e cada lugar desse, tanto em Foz, na região, nessa região sul aí, há muita ligação nossa com as coordenações municipais nesse sentido. Alguma outra pergunta, Cida? Tem algum trabalho para 2012 com relação à cidade de fronteira? Tem um projeto de fronteira que inclusive, ele é mais ampliado, que ele envolve uma situação que o Brasil também é muito capaz nisso, que é a chamada colaboração sul-sul, ou colaboração horizontal, que, com os países fronteiriços. Há estímulo, há investimento, há troca de experiência, há treinamento nesses locais, exatamente para isso. E esse processo é um processo constante. É difícil fazer em todo, como eu te falei, em todo o país, mas, na maior parte das vezes, o processo é feito de comum acordo e com a colaboração intensa das coordenações municipais DST AIDS, das cidades fronteiriças.